Fala, minha grande família, tudo bem com vocês? Bom dia, boa tarde, boa noite, depende da hora do que você está assistindo esse vídeo. Passando aqui só para mostrar esse vídeo aqui dessa gaiola pequena para papa capim, pássaro de porte pequeno, né, pessoal? E não é inscrito aí, se inscreva no canal, curte e compartilhe, assina o sininho de notificação. Muitas pessoas perguntam de onde eu sou de Ceará, na Bahia, viu?